Vamos lá, vou sortear um inscrito pra ganhar $50 no CSGONET com 40% de bônus do cupom SORE. Bora. Mano, vai pagar pra um inscrito que vai começar com a letra C. C, C. Não. Puta merda. Abelha! Vou depositar aqui pra ele, Clã, usando o cupom SORTE, que dá 40% de bônus, $50, 50 vai virar 70. Lembrando que você pode participar tanto do sorteio relâmpago, quanto do sorteio mensal com esse depósito que eu estou fazendo pra você, hein? Clã, vamos fazer a estratégia? Skipa 4, chapuleta na quinta. Seu pagamento foi feito com sucesso. $70, eu vou fazer aqui, Clã. Vou colocar aqui uma skin de $100, uma navaja dessa. 1, 2, 3, 4. Perfeito, skipamos 4. Longe, longe, perto, perto. Caralho, se eu fosse a win de primeira, tinha pego de segundo, tinha pego, velho. O que a gente vai fazer? Vai skipar mais, 4 vezes. 3, 4. Longe, longe, perto, longe. Mais 4. 1, 2, 3, 4. Perto, longe, longe, longe. Ai, cacetoles. 1, 2, 3, 4. Perto, longe, longe, longe. Caralho, toda hora é uma perto, mano. 3 horas e meia depois. Irmão, tu não vai sair sem nada, não. Toma. Não tô confiante no aprimoramento agora. Tá lá! Olha pro Weblifer disso, mano. 996. Chama! $50 depositado na conta dele virou uma faca de 231. Eu literalmente saí do aprimoramento, fui pra caixa, pum, $230. Olha, hoje mesmo ele já tinha depositado aqui, ó, $76. Aí, tá vendo? Ele deu uma moral pro Saulão, o Saulão deu uma moral pra ele e o profit ficou gigante. Ó, ele já tem umas faquinhas loucas, ele tem essa daqui, ele tem essa. Tudo CSGONET, certeza. Fake Blue Gem. Chama. Essa faquinha aqui, ele não ganhou de sorteio mensal meu, não? Sim, tu ganhou do sorteio mensal, ô abelha? Ou foi sorteio relâmpago? Acho que foi sorteio relâmpago, velho. Foi sorteio relâmpago. Verdade, mano. Sorteio relâmpago. Caralho, tu é sortudo, hein, abelha? Mas é o primeiro sorteio que ele ganha, assim, na roletinha, na moral, de depósito, tá ligado? Ele depositou $400 em fevereiro, usando o cupom sem sorte, na época do 100% de bônus. E agora aqui, ó, 76 mais 50 que eu depositei pra ele. Mano, chama. Parabéns, irmão. Opa, chegou a faquinha. Ela veio Minimal Wear, vale R$1.500, que a gente depositou aqui pro Abelha, $50, float 0.08, e ela veio desta maneira. Ó, oh, não veio nem tanto dourado, muito menos azul, mas tu pode vender ela pelo preço que tá ali, velho. Só não tem overpay. Esse é o único ponto. Só não tem overpay. Float dela tá muito bom. Faltou. Tá ligado? Faltou. Tchan. Faltou o tchan. Mas tá lindo, mano. Profit maravilhoso. A gente ganhou ela com depósito de $50. Puta, tá foda pra caralho. Olha, tinha chegado outro. Ah, mas é do mesmo cara. É do Tito Skins. Valeu pela faca aí, irmão. Quem quiser skin é só pedir pro Tito que ele dá. Aí, ó. Puta, agora o Tito vai receber quantas milhões de solicitações. Vamos sortear agora aqui 2 inscritos para batalharem em caixas de faca no CSGO.net. Chama. Foi. Vamos sortear o primeiro, depois a gente já vai sortear logo o qual? Segundo. Lucão FPS, tu tá aí, meu querido? Ganhei, porra! Eu que tô... Olha lá, velho, aí, ó. Pronto, vamos sortear já logo o segundo.
João Carvalho, primeiro inscrito, Lobo Pidão. Já até ganhou uma Alon aqui no CSGONET, no aprimoramento. E estou aqui também na conta do JPC. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7, 7, 7 é forte, hein, mano? Bora, vão ser 7 caixas, velho. Eu vou depositar um pouquinho a mais. $55 cravado na conta de cada um deles. Lembrando também que os inscritos têm direito, todos que ganham sorteio de depósito, ou você que faz o seu próprio depósito, vocês têm direito a participar do sorteio mensal. Então tá, depositamos aqui os 55, virou 77. Já vamos tentar conseguir os 70 centavos dele, mano. Um... Já consegui, me passamos, né? Nossa! Passou bastante, passou bem, passou bem. Tu gastou a sorte, Saulinho. Não, não gastei a sorte, não. Não gastei a sorte, não. Tá tudo programado, velho. Tá tudo programado. Deu papo de $5 aqui, só nas caixinhas grátis. Perfeito, agora a gente vai vir aqui na conta do outro inscrito, do Lobo Pidão. E vamos depositar, usando o PicPay, é claro, cupom SORTE. Vamos colocar 55 para ser igual. E a gente abre a caixa grátis também para ficar idêntico ao outro. Quem aí vai entrar? Eu vou abrir essa batalha para mais duas pessoas entrarem no rolê de entrosa, tá ligado? Duas pessoas vão poder entrar de entrosa no bagulho. E aí o bagulho vai ficar louco. Aí... E a gente vai vir aqui na caixa grátis. Mesma coisa. Vamos lá, clã. Vou criar aqui batalha. Criar batalha. Quatro pessoas, público. Vou colocar 7 caixas Easy Knife. Continuar. Criar. Vou entrar aqui. Ó, o Zizi Matapato já entrou. Zizi Matapato é o da live que ganhou a Dragon Lore no último sorteio mensal. E ele vem forte pra tentar pegar a Medusa esse mês, hein? Saulo, apostei com o meu irmão. Se vier mais que 3 facas, eu deposito $10 na conta dele. Se vier menos, eu ganho 10. Caralho, Dani, tu foi muito rato, velho. Chat, alguém aí vai entrar nessa brincadeirola? Se ninguém for, eu entro, velho. Ninguém foi, eu entro. Mas eu vou entrar pra rapelar, mano. Deixa eu tentar pegar um... Agora eu tô pegando os bônus, clã. Eu tenho a estratégia aqui, ó. Até vir o 65 bônus. Foi. Preciso depositar $130. Bora. Vamos! Depositei aqui. Posso dar-lhe? Posso dar-lhe? Que vença o melhor? Então conta comigo. 5. 4. 3. 2. 1. Foi. Ninguém pegou. Ninguém pegou. Meu Deus. Lobo Pidão. Lobo Pidão forrou. Vieram duas facas, Lobo Pidão forrou. Custava $55 pra entrar na batalha, mais ou menos, né? Usando o cupom SORTE virava 77. Ou seja, 55, 110, 220 mais ou menos, que no geral. Só que todo o prêmio foi pra um. E quem levou foi o Lobo Pidão, que levou $226. Deu bom, velho. Deu bom pra caralho. Porque imagina se fossem 4 pessoas que depositassem cada um 55. Aí o cara ganha 100, 200, lá vai pedrar. Tá bom pra caralho. Aqui, clã, eu vou vender essas skins mais badaras. Essas skins mais badaras aqui de 60, 100. Vou pegar a faquinha pra ele. Essa faca não tá disponível. O que a gente vai pegar? A gente vai pegar uma luva pra ele. Vamos pegar essa Broken Fang, que é bonita. Ela é toda preta, com detalhe em prata. Foi bem bonita essa luva. Acho que é a melhor opção que tem aqui. Então vamos pegar ela aqui, então. E eu vou pegar também a Gut
Doppler pra ele. A Gut Doppler não está disponível, tem como a gente pegar outra faca. Como os deuses do CSGONET gostam muito que a gente mantenha na mesma faca que eles quiseram dar, eu vou trocar essa Gut Doppler por uma Gut Case Hardened pra ele. Ele saiu com faca e luva. E ainda tem no inventário dele $23. Mano, eu vou querer só aumentar o lucro dele. Então eu vou pegar aqui, ó, 23, vou abrir uma caixa covert. Coisa linda. Uma AK-47 Legion of Anubis. Tá lá, peguei pra ele aqui também. Uma casinha aqui de $11.20. Só aumentar o lucro dele mesmo. Agora a gente vem aqui a AWP de $10. Ah, ele vai segurar na cobreta, mano. Ele vai segurar na cobra. E vai ser aqui, ó, no modo faquinha. Toma. Deu ruim. De novo. Deu bom! Vai segurar na cobreta. Então, clã, pegamos aqui pra ele a faquinha, a luvinha, a AK e a Alp. Deu bom demais. Parabéns aí, Lobo Pidão. Lembrando, todos aqui que depositaram pra participar da batalha, só o Zizi Matapato que depositou o dinheiro dele, os outros três era com dinheiro meu, todos vão poder participar do sorteio relâmpago da live de hoje e do sorteio mensal das duas Alpes Medusa, mais 5 facas. Então, o Lobo Pidão tá num lucro absurdo e ainda vai poder ter a chance de ganhar. Esqueça tudo. Chegou a Alp. Aqui a Alp veio bem desgastada. Chegou a AK também. Chegou a luva. Ela veio bem desgastada. Só falta chegar a faquinha. Olha, ele tem uma... Ah! Não foi ele que ganhou o sorteio dessa AK, foi? Teve um inscrito que ganhou o sorteio de uma AK semelhante a essa aqui na live. Acho que não foi ele, não. Ele tá com uma AK legal. Então, só eu ganhei ela com 1% de chance. Eita! Deixa eu ver aqui se a faquinha dele já chegou. Chegou. Vamos. Ó, mano, vamos fazer um cálculo básico. A gente depositou $55 na conta dele. Ele tá saindo com 629 mais 430 mais 65 mais 16. 1.140. Ele tá saindo com aproximadamente $220, velho. A gente depositou $55 na conta dele. Coisa linda. Parabéns, meu lindo. Vamos dar uma olhadinha nessas skins lá dentro del juego. Aí, a Alpizinha, coisa linda. Agora a AK dele. Mano, essa AK aqui, ela é bonita. Barata e bonita, né, mano? AK barata e bonita, veio com float 0.30. Vale os 60 conto. A luvinha dele veio com float 0.38. Bem desgastada com float de field tested. Eu gosto dessa luva, mano. Eu gosto dessa luva. Ela é uma luva discreta, muito bonita. E se você largar a faca, por exemplo, se você tiver no MM, a faca escapuliu da mão e tu for sair na trocação sincera no murro, tem um monte de metal. Quero ver quem troca contigo. E agora a faquinha. Toma ali. Ó. Bonita, hein? Ela não veio cinza. Ela veio dourada com mechas azuis. Coisa linda, velho. Parabéns, meu lindo. Que profit maravilhoso. Deu muito bom. $55. Virou 220 na conta do inscrito. Claro, foi uma batalha. Então, um dos quatro ia ganhar. Acabou que esse inscrito teve a sorte de levar. Então é isso, meus lindos. Se você gosta desse conteúdo de batalhazinha aqui no canal, deixa o like, se inscreve no canal e comenta pedindo mais. E se tiver muito comentário pedindo mais, eu trago mais conteúdo desse aqui pra vocês. Tamo junto, man!